Perfeito. Já temos o necessário. Eu receio que o nosso tempo juntos acabou. Acabem com eles. Tchauzinho, Sonic. Quem é você? Esperem. Definam o curso e vamos logo. Não vamos perder tempo destruindo e naufragando um navio. Você? Só eu acho. Ou ela meio que se parece com você. É melhor amarrar ela, hein?